vem Mauri, lá vem Jacuipense, limpou, pra quem vem Padilha, bateu! Tá! O chute foi do Padilha, lá na esquerda, o Thiaguinho no meio do caminho ainda chega a tocar! Abre o marcador, faz a festa do torcedor no estádio do Alfredão. Thiaguinho corre pro abraço, faz o primeiro do jogo. Padilha subiu de cabeça, o Aleph Manga, bola sobra com Padilha. Tentou no Gildemar na área, dominou bonito, vai pra finalização. Fechou! Boas, uma Grécia alagoano, segue asa 1, Jacuipense 0. Olha a jogada do Padilha, pro Lorival fez o corta-luz. Bate para reclamar com o companheiro dele, o vacilo que deu. Padilha, e lá vem Vitória, e lá vem Luan, tá na área, foi pro drible, passou bonito, rolou pro meio, tem fura! Corre direitinho o jogo todo, então, nego velho, não adianta. Ó o Padilha, bonito drible em cima do Chube, vai embora. Alex, na esquerda, Alex Barros, cruzamento, afasta o Matheus em cima da linha! Charles está bem marcado pelo Gemerson, vai encarar também o Padilha. O Charles foi passando, chegou no fundo. E aí o Padilha... A bola já chega no Matheus Padilha. Entregou com o Daniel. Daniel e Júlia, os dois que entraram agora no segundo tempo. Na esquerda com o Matheus. Fez boa finta para cima do Polegar. Tentou a tabelinha, mas... Polegar fez o lançamento, Matheus chegou bem no corte. Polegar dá um banho no Marcelo Licácio, sai jogando, abusado Polegar, fez o passe, chega bem Matheus. Saiu Jordan, deu um soco. Padilha.
Olha a ligação direta do Sabino. Cortou de cabeça Padilha. Subiu pelo tempo. Agora ele tenta ligar lá no ataque. Subiu de cabeça o Padilha. Tem lateral. Primeira participação do camisa 17, o Vitor. Ele encostou com o Matheus na esquerda.